subindo para realizar o parafuso, agora o parafuso descendente. Esse pega bem. Agora o parafuso do modelo. Vamos ver quantas voltas de parafuso. Uma volta. Duas voltas. Recupera, liga a fumaça. Ali. Saindo baixinho. Que isso, no avião? Caiu, né? Primeiro? Um avião tem tanta fumaça assim que nós deu 2 estouros depois, né? Aí isso é coisa que eles postam aula, vocês viram, Caio? Ele não saltou, né? Hoje eu não vi. Acho que não deu tempo, porque ele pode saltar, o banco dele voa fora, né? Mas esse tá amarrado. Não, sai com o banco e tudo. É. Mas também tá aí, né? Cuidado, que daí tá cheio de cara. Eu também, tá sendo bom. Você vai do cara que tá no final, agora tem uma aridão, isso não é bonito. A polícia é bonita. Não dá pra tirar. Não dá pra tirar já, né? Eu vi quando ele começou assim, mas tá louco, né? Tá mesmo. eu pra mim caiu de ponta. Eu justamente tava olhando pra lá. Não, vai apagar. Baixar, né? Mas ele teve aquelas 5, né? E de repente ele abaixou e ela não dava pra ver, ele não subiu, de repente aquela fumaça preta. Ele deu uma acelerada no ar e não conseguiu retornar mais. Eu percebi que havia dormindo e tanto foi na fumaça que ele não conseguiu mais.
Estava muito baixo. Estava baixo, eu vi. Estava ali atrás. Só que eu caí no meio da casa. Parece que no meio do povo isso ali. Só que no cantinho de casa. Já vou lá. Sabe como negrinho, ó? A gente pega uma meia hora já. Os goleiros não tem água. Não tem água, tá ruim ali. Então, não pega uma meia hora. Pois é, será mais ele sim, a festa também acabou, né? Pois foi muito tudo. A gente pega de casa, deixando vazia, aberta, porque todo ladrão, né? Tem ladrão por ninguém aí. Que é, né? Isso é trouxe, tá aí. A gente vê um pouco. Esse é preto, não tem